verdade, é verdade. Leandro Sapucaí tinha que simplificar. Este é o momento Oi. Porque quando alguém complica, a Oi vem e simplifica tudo pra você. É ou não é? Totalmente excelente? Oi? Opa, tudo bem? Como é que tá? Beleza? Maravilha. Beleza, então agora aproveito e pergunto Vinícius. E agora, Vinícius? Agora é hora de acordar o vovô, porque no próximo bloco tem bola na fogueira. Agora sim, acorda o vovô! Agora, Vinícius! Uma curiosidade de bastidores aqui, para os amigos de casa na MTV. O seu chefe, Mano Menezes, treinador do Corinthians, gosta de dar entrevistas? Gosto. Ele dá bastante entrevista, porque treinador treinador dá mais que jogador em entrevista, né? Porque na entrevista o jogador dá mais que o treinador. Entrevista. Todo jogo, O resto do jogador dá mais. Toda vez, 2 vezes por semana ele dá entrevista depois do jogo também, então é acostumado mais que a gente. Pois é. Você vai tá dando agora. Entrevista. Bom, precisamos dizer que mais uma vez, seu chefe, Mano Menezes, gentilmente atendeu a equipe do Rock Go para mais uma entrevista coletiva exclusiva de Mano pra Mano. Ele deu de novo pra gente? Mano, você é assediado por cafajestes quando faz bico na esquina para completar a renda? Então não tem jeito, né? Você precisa estar preparado para esse assédio, porque é uma questão econômica. Mano, vale a pena molhar a mão dos juízes? Isso ajuda muito a nós e certamente ajuda muito a eles também. Mano, sua mina te chama de algum apelido carinhoso, tipo meu pitelzinho? Não, eu acho que isso só atrapalha. Mano, qual que é a importância do balé na preparação dos atletas? Eu acho que a gente de períodos em períodos tem feito esse tipo de trabalho, ajuda a todos, motiva o treino, porque é outro ritmo. E essa mania de ficar olhando pro popozão dos atletas, hein, mano? Eu procuro observar tudo, porque é a obrigação do técnico dentro do clube, estar atento a todos os detalhes. Mano, você e os jogadores fizeram cocô na calça quando viu a Fiel nervosa? Fizemos, estamos felizes porque fizemos, não podemos achar que é um peso, que é alguma coisa que vai prejudicar. Mas o cheiro de merda não incomoda, mano? Não obrigatoriamente, né? Não se nega a responder nenhuma questão jornalística, ainda que mais contundente, né, Júlio César? Ainda bem que eu não dei risada dessa entrevista aí, porque senão amanhã eu tô morto também, né? Mas o Mano, ele gosta muito do Rock Go, né? Ele dá entrevista pra nós toda semana. Mano, um pouco que forçado, mas ele atende vocês com carinho, né? Ele tem gostado, ele tem apreciado o nosso jornalismo sério que atravessa os anos. Mas quem que não aprecia? Então, para o sossego da família brasileira, Júlio César vai encarar a bola na fogueira. Obrigado. Júlio César, nos churrascos do Corinthians, quem segura o espeto? A carne é cortada em bife, lá não é no espeto, não. Julinho, meu frangote. Se o atacante entra duro, o goleiro fica encurralado. Não, o goleiro procura ser mais duro do que ele ainda pra pegar ele antes que ele pega o goleiro. Mas, na hora do cruzamento, o que o goleiro deve fazer quando o centroavante mete a cabeça? Às vezes ele espalma e pega nos repórteres como vocês que ficam atrás do gol, quem sabe a cabeça pega em vocês. Pintinho é o craque do Itaquaquecetubense e erra um pênalti. Solidário à beça. Vossa Senhoria passa a mão na cabeça do Pintinho. De
jeito maneiro, vou dar risada dele que errou, o problema é do time dele. Polêmica. Você já se acostumou a ver as bolas entrando? Infelizmente o goleiro toma gol, né, cara? A gente tem que se acostumar a tomar gol. E normalmente a bola entra dentro do gol, né? Isso aí a gente às vezes tá acostumado com o que aconteça. Um membro da torcida quer assistir ao treino. Mas você coloca o membro pra dentro? Eu converso com o mano e falo pra ele bloquear o treino e não entra torcedor nenhum, porque esse membro vai ficar lá fora, filho. Qual é o segredo para pegar firme durante 90 minutos? Treinar bastante. No órgão de defesa do consumidor, dezenas de torcedores protestam com ingressos falsos. Vossa Senhoria aguarda sentado no órgão? Mas eu só sou jogador só, ingresso falso deixa pra diretoria resolver, só eu me preocupo em jogar bola só. Júlio César, no tiro de meta, você prefere bater forte pro atacante ou tocar de leve pro lateral? Eu chuto a bola bem forte pra longe dos dois, cara. E, finalmente, para um arqueiro, um peru entre as pernas é sempre duro. É difícil tomar gol entre as pernas, viu? Graças a Deus ainda não tomei nenhum desses, mas tem uns goleiros aí que já tomaram. Eu pretendo nunca experimentar essa sensação, viu? Uma salva de palmas para Júlio César. Totalmente excelente na bola da fogueira. Bom, Júlio César, se o campeonato... Peraí. Você nem fez uma introdução explicando... Senhoras e senhores, crianças e crianças, deixa eu só explicar. Nós voltamos do intervalo agora, estamos aqui ao vivo. Qual é o seu nome? Demetrius. Muito prazer, Demetrius. Você é Tudo ele. bem? Não é fácil estar ao vivo em rede nacional de televisão com alguém do seu lado te sacaneando, fala a verdade. Com certeza. Com certeza, e o professor 3 pontos, estamos focados. Então, não somos emos, mas estamos focados. Quer aproveitar então e mandar uma pergunta para o Júlio César. Júlio César. Júlio César está te ouvindo. Júlio César, se o Corinthians for campeão por antecipação, você tem expectativa de jogar até o final do ano? Eu tava até falando pro Marco antes e pro Paulo antes do programa, que eu espero, né, subir antes, o Felipe deixa eu jogar mais um pouquinho, né, porque sempre é bom estar jogando. Ele não deixa eu jogar nunca, de vez em quando só que ele é expulso e deixa uma partidinha ou outra. Então quem sabe quando a gente for campeão ele deixa eu jogar umas partidas porque é importante estar jogando. E Demetrius, você é corintiano? Você gosta do trabalho do Júlio César no gol? Ah, já vi catando gol algumas vezes, mas prefiro o Felipe. E qual... Ok, vamos mudar pra música, a gente via a caras da música. Qual o seu tipo de som preferido? Hardcore. Hardcore. Muito bem, obrigado, Demetrius. Muito prazer. Aproveita, dá um beijo, manda um beijo pra sua mãe. Mãe, beijo. Por favor. Eu falei que eu ia ali, mas eu vim pro Rock Go. Por favor, só pra finalizar, pra concluir, cante um trecho de sua música emo preferida da MTV, por obséquio. Quebrar as correntes. Poxa, Tirem as crianças da sala. Tirem as crianças da sala, muito obrigado.